Paulo Guedes antecipa que avalia a criação do imposto do pecado sobre cigarro, álcool e até produtos com açúcar. No Fórum Econômico Mundial, em Davos, o ministro da Economia explicou que o Brasil pode seguir o exemplo de outros países e taxar itens que fazem mal à saúde. Está correto, viu? Está correto. Uma série de países fazem isso, realizam isso, porque tem um custo para o país, né? A questão do cigarro, lá na frente, e vai ter o câncer e assim sucessivamente, está correto.